História de hoje, Os Moscas. Uma distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richard. Oh! Muito bem, rápido, rapazes. Rápido, antes que descubram um agente, vendo o que tem de bom. Examinem tudo com cuidado, tá? Procurem direito, coloquem tudo dentro da carroça, tá? Dentro da carroça. Isso até que serve, tá? Dentro da carroça. Isso aqui serve também. Muito bem. Vamos lá. Muito bem, vamos pôr tudo pra dentro da carroça. Vamos, rápido, rápido. Você aí, não perca tempo. Não temos o dia todo. Vamos, vamos lá. Pra carroça. Pra carroça, rapaz. Rápido, rápido. Todo mundo pra dentro da carroça. Subam todos. Rápido, rápido, rápido. Vamos subir. Rápido, subam, subam, subam. Parece que eu vi cair alguma coisa da carroça onde aqueles garotos estavam. Uma olhada nisso. Gás venenoso. Onde será que eles pegaram esse gás mortal? Isso não é usado há centenas de anos. A questão é, o que estavam fazendo com isso? E será que eles têm mais algum? É melhor verificar. Vou pegar o jato individual. Máscara de gás também, Samuel. Certo.